Salve, salve, abençoados, tudo bem com vocês? Espero que sim, abençoados. Talvez você não me conheça, talvez você esteja chegando aqui pela primeira vez, mas o que eu pedi para você é que você já deixe o like nesse vídeo e assista o vídeo. Se você não gostar do vídeo, no final você pode tirar o like e deixar aquele comentário mal criado, beleza? E agora, vamos acompanhar a vinheta e depois acompanha o vídeo.